Boa noite a todos. O meu relógio aqui está registrando 20 horas, então é o horário oficial de início da sessão. Eu vou começá-la. Antes de poder é, passar a palavra para o pro professor Simão, eu gostaria de dar alguns avisos importantes. Primeiramente, calorosas boas-vindas a todos os participantes. Nós estamos transmitindo esse evento tanto pela sala de conferência virtual da RNP quanto para o Facebook. É, para aqueles que estão acompanhando a partir do Facebook, eu gostaria de lembrar que existe uma, um atraso aproximado de 10 segundos entre o que acontece aqui e o que acontece no Facebook, tá? Então é, demora um pouquinho, demora até uns 10 segundos para que o que nós estamos fazendo aqui chegue no Facebook, mas é mais ou menos esse o tempo. Então eu acredito que vai ser confortável para todos. Eu gostaria de lembrar a todos que em todas as sessões do CIDIP, a lista de presença, ou melhor, o certificado de participação, será conferido mediante o preenchimento do questionário de presença. Esse questionário de presença, ele contém duas palavras, ele pergunta por duas palavras secretas que são reveladas ao longo da, eh, de cada sessão. Cada sessão tem um par de palavras diferentes. Eu vou colar agora no chat aqui das, desta sala o endereço do formulário correspondente a esta sessão. Então já vai ser co copiado lá para o Facebook também. Esse é o endereço, colei no chat aqui. Então é só clicar ali, já vai para a página do questionário. E a primeira palavra secreta para esta sessão é ética, certo? Ética. Vou escrever no chat aqui também. Ética. Esta é a resposta da primeira palavra secreta que deve ser colocada no questionário. Os certificados somente serão conferidos para os questionários corretamente respondidos, certo? Nós já tivemos casos em outras sessões de pessoas que não responderam corretamente as palavras secretas daquelas sessões. Tá? Essas pessoas não vão receber o certificado de participação. A participação é condicionada, o certificado é condicionado à resposta correta do, da, do questionário de presença. Que contém, além de uma avaliação da própria sessão, as duas palavras secretas. Certo? Repetindo então, primeira palavra secreta é ética. E dando prosseguimento aqui, então, eu gostaria de apresentar o, o nosso palestrante dessa noite, o professor Simão. É, o professor Simão é docente do Departamento de Ciência e Gestão de Informação da Universidade Federal do Paraná. Curso de graduação e também é docente do programa de pós-graduação em gestão da informação, que é o um programa de pós-graduação que está eh, organizando o CIDIP aqui. O professor possui formação em análise de sistemas, administração e engenharia elétrica, com especialização em redes e sistemas distribuídos. É mestrado em informática e doutorado em medicina, com foco em informática aplicada ao ensino e pesquisa em cirurgia. Atuou na iniciativa privada como técnico em eletroeletrônica programador, analista de sistemas e de suporte, DBA, gerente de manutenção e gerente de teleprocessamento. Possui grande experiência em modelagem de processos, gestão de TI e gestão de processos. Professor Simão, muito obrigado pela sua disposição, pela sua presença. Eu passo agora a palavra para o senhor. Oi, Alex. Fique à vontade. Tudo certo, professor. Ok, obrigado. Obrigado, Tudo senhor. Jó. eu coloquei ali uma mensagem aquele compartilhamento de tela eu perdi de novo. Ah, ah então, com licença, então, acho que Deixa Quando eu... você pôs aquele link. Vamos lá. Tornei apresentador. Beleza, já apareceu. Então já vamos pôr, lá e começar. Excelente. Muito obrigado. Obrigado a você. Boa noite, então, a todos que estão. É, nos assistindo, aí, nos ouvindo à distância, né? Mas estamos aí. Ah, uma satisfação estar aqui com vocês. A ideia hoje é a gente falar um pouco da ética em pesquisa. E para isso, as pesquisas que envolvem seres humanos são o que nos interessa. É, a necessidade de cadastrar pesquisas na plataforma Brasil. E a LGPD, a nossa lei de proteção de dados pessoais, que entrou em vigor e que vai começar a ter multas a partir da metade desse ano e que tem um grande impacto aí também em alguns tipos de pesquisa. Muito bem, então começando a questão de ética, né? Existem várias definições. Eu grifei um... que diz que ética é o um conjunto de Com licença, professor. Perdemos o seu áudio. Eu, pelo menos, não estou recebendo. Os outros participantes estão recebendo áudio? Não, travou, Alex. Tá é, parece, parece que não. Professor, professor Simão, o senhor me escuta? Só um instante, então, a gente para a gente conseguir contactar o professor Simão novamente, ele consta para mim como presente na sala, mas deixa eu ver se eu consigo mandar uma mensagem para ele. Então, eu acho que agora caiu novamente. Peço um pouco mais de paciência, a gente, a gente vai tentar restabelecer o contato com o professor Simão. Oi, voltou o áudio? Beleza. Olá, professor, pode continuar falando, por gentileza? Tá, desculpa, então eu tive que sair e entrar de novo aqui. Vamos lá, então. Continuando, então, é... a questão da ética que eu estava introduzindo, um conjunto de princípios, de valores, de normas que tem a ver com o comportamento das pessoas. Né? Então, a ética, em princípio, é algo que a pessoa tem ou que a pessoa não tem. Existe uma ética que interessa bastante em pesquisas de saúde, que é a ética médica, e a ética profissional, né? que abrange todos os setores profissionais da sociedade. E aí a gente fala, às vezes, de deontologia, né? que é o conjunto de deveres que qualquer profissional tem que seguir, com regras específicas para cada caso. No caso do pesquisador, a ideia é que o pesquisador tenha preceitos éticos enquanto realiza a sua pesquisa. A ideia, então, é de refletir sobre a essência dos princípios, dos valores, dos problemas fundamentais aí de moral, tais como finalidade, o sentido da vida humana, o conjunto das regras de conduta de moral e de ontológica que norteia profissionais de saúde, especificamente aí para o caso de pesquisas médicas, e o juramento de Hipócrates para a questão do pessoal que trabalha com medicina. Só que esses princípios hoje eles se estendem a todas as áreas. Existe para controlar ou para auxiliar o controle dessa situação de ética em pesquisa, o Comitê de Ética em Pesquisa, uma Comissão Nacional de Ética em Pesquisa e um Conselho Nacional de Saúde que supervisiona essas situações também de pesquisa especificamente em saúde. Embora a gente tenha essa introdução aí na área de saúde, nós não vamos ficar concentrados só na saúde. O CEP ou CONEP foi instituído em 1996 para proceder então à análise ética de projetos de pesquisa envolvendo seres humanos no Brasil. O processo é baseado numa série de resoluções e normativas, nós vamos falar daqui a pouco de duas delas, e são deliberados pelo Conselho Nacional de Saúde. Esse sistema que foi é, colocado em 96, ele possui como fundamentos o controle social. A capilaridade, né, na, em que nós temos aí as decisões ocorrendo, a maior parte delas em nível local, pelos conselhos é, de ética de cada instituição, os comitês de ética de cada instituição, e com a ideia de, de foco em segurança, em proteção, em garantia dos direitos dos participantes da pesquisa, né, para que não se faça nada que possa prejudicá-los. A maioria dos processos que são relacionados à análise ética ocorrem em um ambiente eletrônico, por meio de uma ferramenta eletrônica que é chamada de Plataforma Brasil. Antigamente era uma outra ferramenta, foi tudo unificado nessa plataforma Brasil, que é uma base de dados nacional, unificada de registro de pesquisa que envolve seres humanos. E para todo o sistema CEP CONEP, ela fica disponível. Ela permite que essas pesquisas sejam acompanhadas em, nos seus diferentes estágios, desde o momento da submissão até a aprovação, e os dados dessas pesquisas, os relatórios delas ficam disponíveis para o público, né? inclusive o relatório final quando a pesquisa é concluída. Esse sistema permite ainda a apresentação de documentos, sempre em meio digital, que propicia à sociedade um controle, um acesso aos dados públicos das pesquisas que estão aprovadas, e dessa forma. Diminui-se bastante aí a papelada e a burocracia e permite que a gente tenha um bom controle das pesquisas que estão sendo realizadas. Essa é a cara da plataforma, né, do, do, uh, do ambiente web que ela oferece, aqui na visão do pesquisador. Ela é uma plataforma pública, você pode fazer um cadastro e, a partir dali, você vai ser liberado, a partir das, da instituição de que você faz parte, para participar de projetos, para participar de pesquisas. Por que, que a gente tem que fazer isso? Em essência, a ética em pesquisa visa, então, evitar que os fins justifiquem os meios, garantindo a qualidade de vida e a integridade dos seres humanos que dela participam, ou seja, evitar que ocorram pesquisas. Que não leve em consideração, em primeiro lugar, o ser humano participante. Garante-se, assim, a execução ética por meio dessa plataforma, porque ela permite o controle público das pesquisas que estão em execução e elas têm uma série de reforços, em especial quanto aos comitês de ética em pesquisa, que vão dar pareceres, que vão colocar condições e que vão. Responsabilizar algumas pessoas, né, porque elas vão ter que se envolver nessa pesquisa na qualidade de responsável, de pesquisador, de participante, cada um vai ter o seu papel bem definido. Aqui tem um exemplo terrível né, da nossa existência humana, dos campos de concentração que existiram lá na Alemanha, onde, por exemplo, existiam experiências com é, crianças gêmeas, não é, que eram feitas lá por, pelo Dr. Jürgen Menger. E esse tipo de pesquisa ele visava descobrir determinadas características genéticas das pessoas. Né? Então, se vocês olharem só pela necessidade de descobrir características genéticas ou de melhorar a genética, de tirar algum tipo de doença, é, existe uma finalidade. Porém, a forma como foi feito, né, usar as pessoas para fazer isso, foi extremamente terrível e totalmente inadequado. Então, a ideia que eu coloquei até agora é justamente essa: né? evitar que a finalidade né, de descoberta genética, por exemplo, supere essa questão do meio para fazer isso. Né? Então, jamais o, o fim pode justificar o meio. Essa é a ideia de ter a pesquisa pública. E, e eu tenho que utilizar essa plataforma Brasil? Então, vamos dar uma olhadinha. Nós vamos nos perguntar quanto à pesquisa que nós queremos fazer. Essa pesquisa envolve seres humanos na qualidade de participante dessa pesquisa, individual ou coletivamente, de forma direta ou de forma indireta, na totalidade da pesquisa ou em partes dela, incluindo o manejo de informações ou materiais, e eu destaquei o manejo de informações porque hoje interessa muito aí, é, pra, principalmente para o nosso programa, né, trabalhar com dados. Se isso for uma verdade, né, se você respondeu sim para cada uma dessas questões ou para uma delas que seja, você tem que buscar algumas informações nas resoluções 466 e 510, eventualmente não 9696 do Conselho Nacional de Saúde. Dá uma olhadinha o que, que diz a 466. Então ela diz assim, em disposições preliminares, que a presente resolução incorpora sobre a ótica do indivíduo e das coletividades. Referenciais de bioética, tais como autonomia, não-maleficência, beneficência, justiça, equidade, dentre outros, e visa a assegurar os direitos e deveres que dizem respeito aos participantes da pesquisa, à comunidade científica e ao Estado. Os projetos de pesquisa envolvendo seres humanos deverão atender a esta resolução. Então, projeto de pesquisa que envolva ser humano. Como foi destacado anteriormente, não necessariamente é uma pesquisa com drogas, uma pesquisa patológica, pode ser uma pesquisa com informações de seres humanos. Está envolvendo o ser humano. A 510, ela diz que ela dispõe a partir de normas, a partir de situações que são aplicáveis a pesquisas em ciências humanas e sociais. Então vejam que a gente aqui agora está saindo fora da área de saúde, né? E cujos procedimentos metodológicos envolvam a utilização de dados diretamente obtidos com os participantes, ou de informações identificáveis, ou que possam acarretar riscos maiores do que os existentes na vida cotidiana, na forma definida nessa resolução. O que é uma informação identificável? Então, aqui tem um exemplo de uma pesquisa que foi feita por uma orientanda minha, em que uh, se procurou. É, aplicar um algoritmo chamado de colônia de formigas em radiografias de arcadas dentárias e o objetivo era a gente tentar determinar lá a idade da pessoa a partir da radiografia do dente. E existe uma certa situação em que isso dá certo, como foi provado aí nesse, uh, nessa pesquisa da Eliane. Muito bem, por que, é que eu tenho aqui informações identificáveis? Eu posso apagar as informações das radiografias. Posso, mas a radiografia é biométrica, né? a radiografia ela é uma identificação da pessoa, então não tenho como apagar o nome da pessoa, eu tenho como identificar a pessoa. Então necessariamente esse projeto, apesar de não tratar com as pessoas, né, só foram usadas imagens, ele teve que ser registrado, aprovado lá no comitê de ética é, da nossa universidade e colocado lá na plataforma Brasil. Não serão registradas nem avaliadas por esse sistema as situações em que não se, que seja possível identificar as pessoas, por exemplo, uma pesquisa de opinião pública com participantes não identificados. A pessoa está passando na rua, se pergunta alguma coisa para ela, mas não pergunta quem ela é, não tira uma foto. A pesquisa que utiliza informações de acesso público, claro, se já é acesso público. A pesquisa que utiliza informações de domínio público, parecido com a anterior. A pesquisa sensitária, embora exista uma identificação lá do local da pessoa, é, admite-se que essa pesquisa daí não precisa passar pelo comitê, porque senão é, praticamente invalidaria o censo, e aí o censo tem aí as questões éticas preservadas internamente. A pesquisa com bancos e dados cujas informações são agregadas sem possibilidade de identificação individual. Então, vejam a importância da identificação individual. Identificou a pessoa, você tem que passar pelo comitê de ética. A pesquisa realizada exclusivamente com textos científicos para revisão de literatura científica. Bom, aí também não faria sentido né você só para fazer uma revisão bibliográfica passar por um comitê de ética. Pesquisa que objetiva o aprofundamento teórico de situações que emergem espontânea e contingencialmente na prática profissional, desde que não revelem dados que possam identificar o sujeito e a atividade realizada com o intuito exclusivamente de educação, de ensino ou de treinamento, sem finalidade de pesquisa científica, de alunos de graduação, curso técnico, profissionais e em especialização. Bom, Aqui a gente tem que destacar que não se enquadram nesse inciso os trabalhos de conclusão de curso, monografias e similares. Então, nesse momento, se for utilizado algo dentro da parte educação, que seja um TCC, que seja uma monografia, que seja uma dissertação, que seja uma tese, obrigatoriamente, se houver identificação de pessoas vocês têm que passar pelo comitê de ética. Né? Então, aqueles questionários que vocês, aqueles surveys que vocês mandam aí para pedindo participação de pessoas, ou mandam, às vezes, lá um TCLE, é, vocês estão identificando uma pessoa, tem que passar por um comitê de ética. Caso durante o planejamento ou execução da atividade de educação isso ocorra, né? Exista a intenção de incorporação dos resultados dessas atividades, deve-se obrigatoriamente daí apresentar um protocolo de pesquisa para o comitê. Ou seja, eu estou dando uma aula, né? Isso é muito comum, por exemplo, em aula de estatística, vai? Você está lá é, explicando uma média, daí você pergunta para as pessoas lá a idade delas, ou a altura, ou o peso, ou uma característica qualquer, e está fazendo lá uma pesquisa em que você identifica a altura média. Aí, de repente, você resolve fazer o IMC das pessoas para explicar como funciona e acaba identificando essas pessoas ou acaba. Tendo a ideia de incorporar essa situação numa pesquisa e dizer assim: bom, eu vou fazer na turma A e na turma B para ver se existem diferenças e a partir dali eu vou publicar um artigo. Bom, mas aí então você tem que apresentar um protocolo de pesquisa para dizer como é que você vai fazer isso. E se eu tiver que utilizar, se eu tiver que uma situação em que eu esteja identificando pessoas, como é que faz? Existem alguns passos. A primeira é uma decisão conjunta com o seu orientador. Né? Você vai elaborar um rascunho da proposta, vai verificar a necessidade de identificar as pessoas. Se não houver essa necessidade, você não precisa passar pelo comitê. Se houver essa necessidade, você tem que fazer o rascunho da proposta. Debater e aprovar no colegiado do curso, elaborar os documentos. A gente vai já falar deles daqui a pouquinho. Providenciar uma cópia da ata de aprovação no colegiado, ou seja, a decisão é colegiada, vejam a publicidade da pesquisa, ninguém faz nada escondido. Acessar a plataforma, efetuar o cadastro e o envio dos documentos diversos que são necessários. Então na plataforma, né, depois como pesquisador ou o teu orientador vai acessar, criar uma nova pesquisa, vai aparecer uma tela parecida com essa que vocês estão vendo aí, onde uh, ser, vão ser colocadas, inicialmente, algumas informações preliminares, a área de estudo, desenho do estudo, detalhamento do estudo, uma série de outras informações, todas seguidas de documentos. E uh, você vai dizer se essa pesquisa envolve seres humanos na qualidade de participante individual ou coletivamente, aquele texto né, que eu li no início para vocês, Existem informações, então, daquelas duas resoluções, a 466 e a 510, que você tem que estar a par para saber se você está respeitando tudo isso ou não. Se você disser que sim ou disser que não, tem um encaminhamento um pouco diferente é, nessa tela. Então, isso vocês vão ter quando? Quando vocês, se tiverem que utilizar a Plataforma Brasil utilizarem essa plataforma. Nosso objetivo aqui não é hoje dar um treinamento de plataforma e sim discutir essa questão da ética relacionada. Existem vários conteúdos aí na internet, inclusive no nosso comitê de ética, alguns manuais. Então você submete a proposta e aguarda é, para ver se tem que fazer alguma correção ou não. E existem modelos de documentos no nosso caso, né, no caso da Universidade Federal do Paraná, o nosso Comitê de Ética em Pesquisa da Saúde, ele tem um treinamento, é, ou, informações, né, de como que é, se utiliza essa, essa plataforma Brasil, manuais da plataforma Brasil disponíveis, o site deles é bastante completo e existem uma série de é, exemplos de documentos disponíveis para auxiliar o pesquisador na construção da pesquisa junto a essa plataforma Brasil e na elaboração do projeto na elucidação de dúvidas existe dentro dessa plataforma lá do comitê de ética um passo a passo de como que se faz para submeter os projetos lá dentro da PB né, na plataforma Brasil em que uh, existem uma série de pequenos manuais que o pessoal elaborou um material riquíssimo. Que ensina passo a passo mesmo como é que você faz o cadastro, onde que você clica, quais são as informações que você tem que submeter, como é que é o trâmite. E também, dentro da, do site deles, na parte de projetos de pesquisa, existem documentos, né? Existe uma série de modelos. Os modelos deles são todos de copiar e colar, então eles estão disponíveis dentro de um HTML bem grande, você vai olhando ali os conteúdos e copia, cola lá dentro do teu editor de texto, coloca as informações que são necessárias. Existem informações ali que aparecem em cores diferentes, então normalmente o que é azul você pode ter ou não ter no teu projeto, algumas informações são obrigatórias, e existe toda uma situação de auxílio para que você consiga é, preencher esses documentos. O pessoal lá dá um suporte muito bom também, a secretária é ótima está sendo disposta lá a te ajudar, o pessoal do comitê também. A ideia então é fazer o que? É você ter uma série de documentos que permitem que você cadastre o teu projeto dentro da plataforma Brasil, caso seja necessário cadastrá-lo lá. Notem, né, eu destaquei aqui que não devem ser enviados ao comitê projetos que já foram iniciados ou com data que tenha início dali a menos de 30 dias, porque daí não vai dar tempo, não é, de você começar o projeto. Essa questão do não iniciados ela tem que ser discutida também, porque é muito comum, às vezes, a pessoa começar o projeto e daí não ter ideia de que deveria cadastrá-lo. De repente, descobre lá, quando vai submeter um artigo, que a revista exige um número de cadastro e no, na plataforma e você não tem aquele número. Daí você fala: Bom, mas o projeto está pronto, então vou mandar para o comitê. Não vai ser aceito. A ideia aqui não é que você faça uma submissão. É, Retroativa aquilo que você já fez de pesquisa. Você tem que fazer sempre antes. Então, é bom, né, quando você vai começar a sua pesquisa, que você está fazendo o desenho da pesquisa que você vai incluir lá na metodologia. É, já pensar se é necessário ou não é necessário essa, essa submissão e se for necessário já providenciar os documentos e submeter não é tão difícil de fazer e não demora tanto quanto se costuma é, colocar aí nas redes e olha demora meses e tal não é bem assim né se o projeto estiver bem certinho for um projeto simples é rápido mas os documentos têm que estar preenchidos corretamente bom Existe uma situação aqui que é interessante comentar, que é o TCLE, que eu tenho visto muito aí em algumas pesquisas que me mandam, ou o TALE, quando é para o caso de menores de idade. Né? Então, o TCLE é o Termo de Consentimento Livre e Esclarecido, que objetiva, como diz o nome, esclarecer a pessoa que vai ser participante da pesquisa e ela dá o consentimento livre, né? ou seja, ela não está sendo pressionada a assinar o documento. Já fiz até uma discussão disso com uma professora lá que foi presidente, ou talvez ainda seja presidente lá do nosso comitê de ética em pesquisa, e ela falou que é muito comum, por exemplo, o professor chegar na sala e pedir para o aluno se ele quer ou não preencher uma pesquisa, ou então o médico pedir para o paciente é, autorização para fazer uma pesquisa. E é bastante difícil nessas condições a pessoa recusar, né? A maioria das pessoas não recusa, então acaba não sendo assim tão livre às vezes. Né? E o tal é a mesma coisa, só que é o termo de assentimento para o caso de participantes menores de idade. É, em essência, em algum momento também vai aparecer aí nesse termo, conforme o tipo de informação que você está tirando é uma ciência da pessoa, dizendo que ela permite revelar a identidade durante a fase de análise de dados ou não permite, durante a fase de publicação de resultados dessa pesquisa, ela permite ou não permite revelar a identidade. Então, conforme o desenho da pesquisa, vocês vão colocar uma frase parecida com essa, não precisa ser exatamente nesse tipo aqui, mas tem que ter essa informação, essa ciência, né, do participante dentro da, do teu termo de consentimento, para quando você tem aí a identificação de pessoas ou pessoas identificadas. Mas existe uma exceção. Existem situações em que você pede uma dispensa desse termo de consentimento. Então, tipicamente você vai fazer isso quando? Quando a tua pesquisa for retrospectiva. Você vai pegar, por exemplo, dados numa base de dados de um hospital, numa base de dados de atendimento acadêmico, numa base de dados de atendimento comercial, em que existe uma série de informações pessoais, porém você não tem mais como ir atrás das pessoas e pedir para elas autorização, pedir para que elas assinem um termo de consentimento dizendo que elas concordam que os dados delas são, sejam utilizados na pesquisa. Então, para esses casos, você vai pedir uma dispensa. Só que essa dispensa, ela vai ter que ser justificada. E você, obviamente, não vai identificar ninguém, né, dentro dessa é, desse tipo de pesquisa. Você vai simplesmente resgatar os dados que são importantes, porque você não vai ter a autorização da pessoa de divulgação. E onde que entra aí a LGPD, a Lei de Proteção de Dados Pessoais, nessa questão toda da pesquisa, da ética, do tratamento dos dados? A LGPD estabelece basicamente que os seus dados são seus, de mais ninguém. E os princípios que existem por trás, eles têm a ver justamente com isso a exigência de um propósito, de uma finalidade para o tratamento dos seus dados. A transparência na gestão do tratamento dos dados, no uso dos dados e a exigência de consentimento informado pelo titular para tratamento desses dados. Então vocês devem ter visto aí recentemente em vários sites, quando você entra lá aparece lá usamos cookies e você não consegue às vezes navegar no site se você não permitir. Então isso é a influência da LGPD. As pessoas estão coletando informações da tua máquina e você está consentindo. Só que às vezes você não sabe nem com quem que você está consentindo, ou às vezes tem pixels, né, que são informações automáticas que vêm dentro de alguns módulos que são colocados na internet, que você não tem nem como dizer que não. Ele leva a sua informação e pronto. Mas a legislação está bastante séria quanto a essa situação. Outro princípio é que o consentimento pode ser revogado a qualquer momento, incluindo o pedido de eliminação dos seus dados. Então veja uma situação interessante aí em pesquisa, né? Você fez uma pesquisa, por exemplo, com 50 pessoas e de repente, por algum motivo, cinco pessoas resolveram sair fora dessa tua pesquisa. E elas têm o direito de fazer isso. Elas têm o direito de dizer, baseados na LGPD, que elas não querem mais que os dados delas sejam utilizados e elas não querem mais fazer parte do cadastro. E aí você tinha calculado o teu tamanho de amostra, você tinha calculado a tua validade estatística, você tinha utilizado os dados, você tinha achado em cima desses dados, e você tem que tirar fora e refazer, porque a lei exige que seja assim. Ainda dentro dos princípios existe o direito à segurança dos dados pessoais, à revisão do tratamento por algoritmos automatizados e o direito à não discriminação. Então vamos por parte. Vocês têm visto aí, acompanhado a, o pessoal da imprensa tem sido bastante pródigo na divulgação disso. As autoridades têm corrido, mas o fato é que milhões e milhões aí de dados, de informações pessoais, de CPF, DRG, Carteira de, Nacional de Habilitação, informações de documentos de carro, têm sido divulgados na internet, têm sido vendidos aí, é, tanto na Surface quanto na Dark Web. E aí a gente. Tem aí esse problema de segurança bastante claro, né? Quer dizer, o que, que ocorre normalmente em pesquisas que a gente faz aí em mestrado, doutorado? Você coleta os dados e coloca numa planilha, por exemplo, do Excel, ou coloca é, em alguns formulários que estão disponíveis e você se obriga hoje, por força da LGPD, a garantir a segurança disso. Então, aqueles, aquela situação de tratamento de dados. Que você não levava em consideração, aí, em função dessa segurança, se passa a ter que fazer. Revisão do tratamento por algoritmos que garantam não discriminação tem a ver com alguns vícios de alguns algoritmos. Né? Então, quando você faz o treinamento de uma rede, por exemplo, você usa uma parcela dos dados para treinar, para fazer com que essa rede aprenda a respeito de um determinado processamento, e a partir dali ela classifica todos os dados que vierem depois grosso modo. Só que existem alguns algoritmos desses que eles foram treinados com alguns dados que são viciados. São dados por exemplo, é, participantes de participantes de uma certa característica populacional e que automaticamente exclui os outros. Né? Então você pegou por exemplo lá uma classe determinada de pessoas, treinou teu algoritmo naquela classe? E aí quando você apresenta uma outra classe para ela, o algoritmo discrimina, ele não reconhece, ele fala, olha, isso daí está fora do padrão. Então existem aí situações que a gente sabe que existe é, dessa devido a esse algoritmo, inclusive questões aí relativas a tratamento de discriminação é, sexual, de preferência sexual, né discriminação por sexo, por raça, né? tem uma série de problemas envolvidos aí que as pessoas têm direito de pedir revisão do algoritmo. E que é um problema porque às vezes a pessoa que aplicou nem sabe como é o algoritmo, né? Ela pegou um pacote pronto. E aí a gente entra na questão do dado pessoal. O que é dado pessoal? O dado pessoal é qualquer informação relacionada à pessoa natural que seja identificada ou identificável, e eu tenho aí uma série de dados que são dados chamados de sensíveis nesse contexto. O dado pessoal sensível é uma informação pessoal sobre origem racial ou étnica, sobre convicção religiosa, opinião política a filiação da pessoa a um sindicato ou a uma organização de caráter religioso ou filosófico ou político, um dado referente à saúde ou à vida sexual da pessoa, preferências, por exemplo, um dado genético ou biométrico quando vinculado a uma pessoa natural. Esses dois últimos aí gené genético e biométrico, né? Eles automaticamente vinculam uma pessoa, embora não seja direto. Indiretamente você consegue descobrir se você testar de novo a pessoa. Né? Por que isso? Porque esses dados são sensíveis a ponto de discriminar pessoas. Então a ideia é que você não deixe que esses dados se tornem públicos. Você pode usar esses dados né, dentro do âmbito da sua pesquisa. Por exemplo, se quer saber a opinião política das pessoas, está muito na moda hoje, aí, nessa né, polarização, e você vai fazer uma pesquisa relativa a isso. É, você vai ter que identificar as pessoas para poder conversar com elas, para poder talvez voltar a esclarecer alguma dúvida, só que em algum momento você vai ter que trabalhar de forma a esconder as informações pessoais quando divulgar os resultados. Para isso, a gente usa diversas técnicas de tratamento e de anonimização. Começando com tratamento: tratamento é toda a operação que é realizada com dados pessoais, como as que se referem à coleta, produção, recepção, classificação, utilização, acesso, eliminação, transferência. Se vocês olharem essa lista, tudo que vocês fizerem com os dados é uma operação de tratamento de dados. E a operação de tratamento de dados está é, prevista no âmbito da lei, e quando você for fazer essa, esse tratamento, por exemplo, a reprodução, a transmissão de dados, você tem que ter autorização explícita das pessoas. Vamos pegar só a frase ali que se refere à coleta: coleta de dados tem que ter autorização. Então, voltando aí aos sites que a gente, hoje, né, a gente clica lá e diz que usa cookie, se você não concordar que ele colete suas informações, ele não vai em frente, você está sendo praticamente obrigado, né, a dizer, tá, tá bom, coleta minhas coisas aí, você está dando uma autorização. E ali nessa autorização, eles dizem assim, ah, para melhorar aí a comunicação, para que a gente possa... Ter uma, uma, uma vivência melhor para você. Não é bem assim, né? então em alguns dados ali que não tem nada a ver aí com performance técnica. Do ponto de vista de pesquisa, a legislação prevê lá no seu artigo 13 que existem regras para o uso de dados pessoais para finalidades estritas de pesquisas em saúde pública e que são aplicáveis aí por extensão. As pesquisas aí em ciências humanas, em ciências sociais, né? Se a gente levar em consideração a questão da pesquisa. Em especial, existem duas palavras que aparecem ali relativas a formas de trabalhar com os dados de identificação das pessoas. Uma delas é a anonimização, outra é a pseudonimização. A primeira, a anonimização, é quando os dados perdem a possibilidade de serem relacionados direta ou indiretamente ao um indivíduo. Então, por exemplo, eu coleto lá o nome da pessoa, o CPF da pessoa e as informações que eu preciso. Daí, depois que eu trabalhei essas informações, eu apago o nome e apago o CPF. Eu tenho os dados colocados na minha base, mas eu não sei de quem são. O segundo momento é a pseudonimização, em que as chaves de identificação são trocadas por um código. Por exemplo, eu pergunto o CPF da pessoa para poder identificá-la e continuar identificando essa pessoa ao longo da minha pesquisa, só que para evitar que esse CPF seja divulgado, eu numero as pessoas, por exemplo, de 1 a 100. E troco lá o CPFX é o 1, o Y é o 2 e assim por diante. Então é pseudo, né? Porque assim, na prática eu tenho pessoas identificadas com 1, 2, 3, 4, que eu não sei quem são. Porém, existe alguém, existe algum momento, existe alguma situação qualquer que tenha uma tabelinha em que eu tenho como fazer a volta, né? Eu tenho como dizer, olha, o número 4, na verdade, é este CPF, e daí pelo CPF, ou pela biometria, ou por um outro dado qualquer, eu identifico a pessoa. Então, são duas características aí que são utilizadas para trabalho aí com os dados é, das pessoas. Em resumo... A ética ela é importantíssima na realização de pesquisas, porque, primeiro, o pesquisador né, ele tem que ter esse comportamento, ele não pode inventar dados, ele não pode usar os dados aleatoriamente, ele tem que ter um comportamento compatível com aquilo que ele está realizando. Existem, para garantir isso, uma série de procedimentos, uma série de documentos que são vinculados a esses procedimentos. E uma plataforma pública para realizar o gerenciamento das pesquisas, mesmo que elas não sejam pesquisas da área de saúde. E a partir da promulgação aí da nossa LGPD, o uso das informações pessoais, em especial de redes sociais, seja para pesquisas acadêmicas, seja para finalidades comerciais, de marketing digital, por exemplo, elas passam a ter alguns pormenores ético-legais que devem ser respeitados. Então, não é incomum, eu já tive uma que fez pesquisa, por exemplo, em rede social, e a gente entrou entendendo que, sendo algumas situações públicas, poderiam ser usados os dados. E, na época, essa foi a compreensão. A gente não fez submissão ao Comitê de Ética, porque a compreensão era que os dados eram públicos. Continuam sendo. Porém, existem alguns dados hoje que são dados sensíveis, previstos em lei. Em que, para poder utilizar, eu tenho que ter autorização da pessoa, embora ele esteja eventualmente disponível numa rede social ou por mineração de rede social, não necessariamente eu posso entrar nessa rede, tirar os dados e usar na, nossa, na minha pesquisa. Então a ideia da, dessa situação, dessa palestra de hoje, é justamente colocar em discussão essa questão da ética dentro da pesquisa. E agora aberto para um debate, para questões, para sugestões que vocês tenham aí com relação a esse tema e as dificuldades eventuais que vocês podem encontrar nessa situação. Então, essa é a apresentação e vamos abrir aí para bate-papo com vocês. Eu vou abrir minha câmera. Obrigado, professor. É... Aos participantes aqui da, da, da sala de conferência, é, vocês estão autorizados a, a utilizar o microfone de vocês e fazerem a pergunta por voz se tiverem iniciado a sessão de vocês com o microfone. Quando entra na sala, ele pergunta se quer ou não quer usar o microfone, né? Para aqueles que optaram por usar o microfone, poderão fazer pergunta por voz para o professor. Se por acaso optaram lá no começo por não usar o microfone, e tiverem questões, então podem escrever as questões no chat que a gente vai lendo e, e passando para o professor. Enquanto, e no Facebook é a mesma coisa, para os participantes do Facebook fiquem à vontade para fazer as perguntas no chat, que elas vão ser passadas para cá também. Enquanto nós aguardamos, então, as, as colocações dos participantes, eu tenho uma pergunta, professor. Por favor, Alex, a maioria aqui está só como ouvinte. Por favor. Então, então é... Do, ao longo de praticamente tudo que o senhor colocou aqui, nós nós verificamos que falava de ética sempre relacionada com a espécie humana. Sim. É, dentro da plataforma Brasil ou algum outro mecanismo é, público existe também uma preocupação com a ética para com outras espécies que não a humana? Não sei te dizer porque eu nunca fiz pesquisa nessa área. Eu sei que existe um código né, para o pessoal que faz a pesquisa em animais, para que, uh, inclusive, de acordo com a nossa legislação, você não pode maltratar animais. Né? Então tem toda uma característica. Do ponto de vista de pesquisas médicas, quando eu fiz o meu doutorado, acompanhei pesquisas lá dos colegas lá no hospital de clínicas e dentro né, do ambiente médico, é, eu sei que quando você vai usar animais na tua experiência, você tem que passar também pelo comitê de ética, eles vão avaliar né, se o animal é compatível, se você não vai impor sofrimento, se não é algo assim que você vai uh, colocar o animal em um risco desnecessário. É, enquanto participante da tua pesquisa, né? Então geralmente lá são ratinhos, tem tipos específicos, ou eventualmente tem lá quando você vai fazer alguns outros tipos lá, eu não sei nem dizer exatamente quais, né? Você tem algumas cabeças de animais lá que você tem que ter todo um cuidado, né, para trabalhar. Mas sendo bem direto, assim, eu não sei te dizer se existe dentro de um, dentro do Brasil, assim, uma plataforma específica para pesquisas com animais. Tá certo. O, o Marcos Garcia fez uma pergunta também, postou aqui a pergunta, vou ler lá. Ok. Se faço uma coleta de dados do perfil do indivíduo, mas não identifico o indivíduo, aplica-se a Plataforma Brasil? Não, Marcos, só se você identificar a pessoa ou se a pessoa for identificável. Identificava na verdade da margem a uma situação de debate, né? Porque talvez, conforme o perfil, se ele for muito único, né, ele acabe identificando a pessoa. Por exemplo, se tem uma turma lá em comum, lá em Exatas, na informática, tem 40 pessoas na sala, é uma menina e 39 meninos. Aí você dá a opinião lá e divulga né, as informações, dizendo assim, 100% das meninas acham isso. Pô, se identificou a pessoa, né? Mas é um caso isolado. Se em princípio você não identificar ninguém, não há problema. Certo. O, o Jorge Balsam perguntou aqui também: o professor acredita que vai ter algum tipo de sanção a partir do meio do ano, sem que se tenha agência nacional? É. A, Difícil, LGPD, né? ali, é, a agência, na verdade, ela depende de sanção aí presidencial dos órgãos que, na verdade, nesse governo não estão muito preocupados com pesquisa e com situações que possam constranger empresas, né? Principalmente devido a várias divulgações de dados aí, algumas talvez de organismos oficiais que teriam que também ser punidos. né é, Eu acredito assim, vai ser muito difícil de você submeter uma sanção enquanto você não tiver uma autoridade que é, seja capaz de julgar isso, uh, Jorge. Vou aproveitar aqui que eu estou vendo as, as. Alex, eu posso responder direto aqui? À vontade, por assim. as pesquisas. Então, aqui, a Nayane diz assim: a pesquisa qualitativa online, dicas e cuidados com a gravação. A gravação que você vai fazer dos seus dados, ela segue normalmente um roteiro, né? A não ser que seja uma, uma entrevista aberta. Basta que, nessa situação, você não identifique a pessoa e que o áudio não fique disponível. porque o áudio não pode ficar disponível, Nayane? Porque o áudio é uma biometria, né? Pela pelo tom de voz, você consegue identificar as pessoas e eventualmente se for uma gravação de vídeo daí mais ainda. A Nathalie diz assim: "No caso de estudo de caso, devemos ter essas mesmas preocupações, LGPD, comitê de ética, etc. Depende do teu estudo de caso. Se nesse estudo de caso, Natali, você tiver pessoas identificáveis ou identificadas, sim, tem que fazer." Por exemplo, quando se faz aquelas reuniões, né, aqueles grupos com pessoas em que se vai propor uma ideia e deixá-las debaterem, se você identificar essas pessoas, tem que passar. É, o Marco Aurélio pergunta se seria possível detalhar uma situação hipotética da aplicação dos elementos apontados na área das ciências sociais. As ciências sociais basicamente estudam o comportamento humano na sociedade, não é? e para esse, essa situação de ciências sociais você tem uma série de pesquisas, por exemplo, de. Na área de política, né, em que, o que a pessoa gosta, na área de direitos humanos, na área, por exemplo, é hoje bastante uh, pesquisada né, dentro das nossas universidades, da relação que existe aí de, é, com os, as diferentes é, preferências pessoais das pessoas, problemas que acontecem com elas, problemas políticos. Não é? Então, nessa a grande área aí das ciências sociais, com vários desdobramentos que ela tem a todo momento em que se for entrevistar uma pessoa coletar dados de uma pessoa identificar uma comunidade por exemplo você tem que tomar cuidado para não identificar é, as pessoas do ponto de vista da legislação o Marco Aurélio pergunta se não cria um gargalo para as pesquisas não não é bem um gargalo Marco Aurélio eu acho que cria uma melhor qualidade para as pesquisas Claro que ela não flui de uma forma assim tão natural, não é? você se obriga a planejar melhor, se obriga a ter um tempo maior para fazer a pesquisa, esperando a aprovação da tua pesquisa pelo comitê. Porém, isso garante uma qualidade maior ao final. Mas é uma pergunta bem interessante, né? o gargalo no sentido que tudo cai no comitê e se todo mundo mandar para lá, de repente eles não têm pernas né, para aprovar todos. O Ricardo Suzuki pergunta: as regras de ética são diferentes de um país para outro. Existem pesquisas que são realizadas em países onde as normas éticas são mais relaxadas? Sim. Ah, bom, a ética em si a ética tem a ver com o ser humano. Ela não deveria ser diferente de um lugar para outro, né? mas a gente sabe que existem interpretações. Agora sim, existem situações aí de países uh, em que inclusive existem situações discutidas aí até em artigos científicos e pela comunidade científica internacional, de que às vezes quando você quer testar lá um medicamento, uma vacina, você manda lá para um país em que é, é mais fácil de você fazer a aprovação. Né? Veja a encrenca que a gente está aí com a questão da Anvisa, a Anvisa tentando fazer o trabalho seríssimo dela né e toda a pressão que ela tem é, se Sido submetida, né? Deixa eu ver o que mais tem aqui. Ah, no estudo de caso, caso o nome da empresa e cargo do funcionário apareçam, se enquadrem identificáveis, sim, para aquele momento da pesquisa. Se você disser, eu entrevistei o gerente da filial tal da empresa tal, ele é identificável indiretamente. É preciso passar no comitê uma pesquisa com aplicação de questionário anônimo online, anônimo não. Se for anônimo, você não está identificando ninguém, por suposto você não está identificando a máquina da pessoa também, então não tem problema. Professor, estude caso, por exemplo, com levantamento de diagnósticos de enfermagem aplicados ao paciente hospitalizado com a Covid-19. Precisaria autorização do indivíduo para acessar seu prontuário? Sim. Duas situações. A retrospectiva, se você for pegar pacientes, é, prontuários né, de pacientes que já saíram, que eventualmente faleceram precisa passar pelo comitê de ética, mas em princípio se poderia pegar essas informações se o comitê julgar que isso é pertinente. É para a autorização do paciente hospitalizado. Se você não identificar o paciente, em princípio não, mas você tem que de qualquer maneira é, fazer. Uma situação como você está trabalhando com, com a pessoa, e nesse caso, aí com uma situação bastante séria, você vai ter que fazer a submissão ao a comitê em função dos dados particulares, ali sensíveis da pessoa. Se tratando de levantamento bibliográfico, a partir de entrevistas já tornadas públicas, é necessário remeter ao comitê, ou, desculpe, pulou aqui, pode se considerar essa etapa vencida. Pode-se considerar essa etapa vencida, Ângelo Rocha, essa, essa é uma situação inclusive prevista dentro do regulamento. Aí, Elidiane pergunta se o campo de formação do sujeito avaliador da Plataforma Brasil não dificultaria a análise em uma proposta investigativa de outra área. Não, eu já tive a oportunidade de conversar com várias pessoas que é, trabalham lá presidente do nosso comitê de ética, outras pessoas envolvidas e não não dificulta porque assim eles vão olhar do ponto de vista da utilização dos ética dos dados e se você está ou não seguindo os, os preceitos corretos é pelo contrário às vezes até facilita quando você é, mostra né desde que você mostre direitinho que você está trabalhando com banco de dados por exemplo que você não vai identificar ninguém a aprovação se os documentos estiverem ok é bastante rápido é que mais isso não gera é, não gera uma heteronomia uma vez que os pressupostos vêm do campo da saúde e tecnologia sobre as demais áreas não veja só a Marco Aurélio, tua pergunta é muito pertinente né quando eu comecei a colocar ali é, a apresentação eu falei lá das resoluções da saúde mas se você olhar a, a essa apresentação de trás para frente você vai ver que a LGPD, ela tenta garantir justamente isso. Ela tenta garantir que os dados da tua pessoa são seus. E ela não tá garantindo para pesquisa, ela não tá garantindo para saúde, ela tá garantindo assim, olha, se você deu os dados lá para a empresa para ela fazer o teu levantamento de crédito, ela é responsável por esses dados e, naquele momento, você só cedeu para fazer levantamento de crédito. Então, veja, não tem nada a ver com a área de saúde. Né? Então, é, por que a área de saúde ela é precursora nisso? Porque desde muitos anos que a saúde, por mexer com pessoas, se preocupa mais com isso do que as outras áreas. Né? É menos comum na área de exatas. Né? Eu fiz meu mestrado, por exemplo, na área de informática. E não tinha nada disso, a gente fazia pesquisa e acabou, né? Quando eu entrei na área de saúde, eu falei: opa, a coisa é um pouquinho diferente, né? E hoje tá mais sério ainda. A uh, que mais? A Suliane pergunta se eu preciso passar para o comitê de ética entrevistas com pessoas públicas. Boa a tua pergunta, mas se a mesma pessoa sendo pública, se você identificar a pessoa na tua pesquisa, sim, precisa. Se você. Fizer a pesquisa a partir de frases ou a partir de vídeos que são públicos no YouTube, uh, em canais tipo UOL, Terra, né? em jornais, daí não precisa, porque já é uma informação pública. É, tá, ali não é um, uma pergunta. Tem alguma pergunta no Face, uh, Alex? Eu não tenho acesso aqui. Tem, tem mais uma pergunta do Face, professor. Da é, tá. Fernanda Frankenberger. Ela pergunta assim. Entrevistas realizadas fora do Brasil, em empresas ou áreas de sociais aplicadas, também devem ser submetidas para o Comitê de Ética. Excelente pergunta. Em princípio, sim, porque uh, a gente, ao trabalhar com a questão ética, identificando pessoas, deveria passar, em especial, porque você vai, eventualmente, apesar de fazer a pesquisa fora, é, aliás, usar dados de fora, fazer a pesquisa aqui. Mas talvez exista uma controvérsia. Isso teria até que ser investigado. Eu não sei te responder com precisão. Eu diria, sim, de antemão que sim, você tem que fazer por uma questão ética. Tem mais uma pergunta aqui da Adriana. Boa noite, Adriana. Que saudade. Hoje os dados pessoais né, podem ser tratados como fonte comercial. Com o LGPD pode proteger o indivíduo nesse sentido. Olha, Adriana, isso é uma discussão bem interessante. A gente está pesquisando já há uns dois anos a LGPD e a GDPR, né, que é a, a legislação europeia, e uh, não existe um consenso. Existem várias empresas que se criaram usando dados pessoais: né? o Facebook, Instagram, todas as redes sociais, na verdade, né, que são empresas que valem bilhões de dólares, usam dados pessoais das pessoas sem autorização delas ou com uma autorização implícita no momento em que você entra na plataforma, mas que não fica muito esclarecido. Né? Eles vendem essas informações, eles ganham dinheiro em cima, e uh, existem é, uma série de legislações que têm sido criadas no mundo para proteger o cidadão. A GDPR, né, a General Data Protection Rules, né, que existe lá na, na Europa, ela tem dado multas assim bastante expressivas para situações bem interessantes. A última que eu acompanhei lá, por exemplo, e tem um site público que discute isso, foi de uma empresa é, de táxi que tinha uma câmera de segurança filmando os passageiros para proteger tanto passageiros quanto o condutor do táxi e ela foi punida pela LGPD deles, né, de GPR, porque isso não estava explícito e não podia fazer, porque identifica a pessoa e não podia filmar. É, mas como que protege o cidadão? Só com aplicação de sanções. Há pouco é, houve a pergunta do Jorge Balsan, justamente sobre isso, né? Quer dizer, como é que fica no Brasil a partir de agosto, aí que está prevista a punição, se ainda não tem a autoridade nacional de proteção de dados? Sem autoridade fica difícil. Lá na Europa já existem multas bastante violentas em cima das empresas. O comportamento, então, das empresas nesse contexto é no sentido de você, se for punido, eu acredito que elas vão deixar de fazer. Se não for, né, é aquela história, né? Não pode passar o sinal vermelho, mas se não tiver ninguém olhando, você acaba passando, né? Aí mais uma pergunta do Jorge, como se observa a evolução da LGPD o comportamento das empresas nesse contexto no Brasil? Então, Jorge, no ano passado a gente começou a fazer pesquisas, né? estava envolvido também, e a gente tem aí um, um embrião de um livrinho né, de LGPD guardado, e eu estou justamente esperando alguns cases ali para complementar isso. A evolução que eu tenho visto é, foi assim: nos sites foi mais ou menos imediata. Quase todos os sites de grandes empresas em que você entra hoje, você é obrigado a concordar lá com o uso de cookies, por exemplo. Né? Isso é um reflexo aí da legislação. É um, uma concordância meio estranha, porque você é obrigado a concordar com tudo, ou se você não quiser concordar com aquilo, você não usa o site, né? Mas é um começo. É, eu sei que tem empresas que estão criando aí comitês de governança para trabalhar com isso, tem um colega trabalhando com isso numa grande empresa, tem um outro dando consultoria para essa situação, ou buscando né, soluções para isso. Sei que as grandes empresas estão preocupadas, médias e pequenas, não, né? Não, não vi ainda nenhum movimento a respeito. É, tem uma outra, estou usando a plataforma de assinatura digital e foi questionado sobre a questão de nome e CPF na mesma. Sim, se você está se identificando, é sim. Por que, que precisa ter essa identificação e para que serve? Né? A LGPD diz que você tem que dar para uma finalidade específica, então não é uma coisa para ficar simplesmente ser usada para sempre. Né? Tem que averiguar. A Larissa pergunta, a grande dificuldade é a mudança cultural. Coloca, né? É, realmente, Larissa, mudança cultural, tanto dentro das empresas quanto dentro é, nosso, né? Das pessoas, né? De fazer a coisa certa, fazer a coisa melhor. É? Se a gente vai hoje, por exemplo, uma série de prédios comerciais em que o sujeito faz um cadastro teu, pede RG, tira fotografia para você subir no prédio. Como é que ele trata esses dados? Para que, que ele trata esses dados? Né? Você pode questionar isso. né? Marco Aurélio, quais seriam as possíveis implicações da LGPD no campo da divulgação e publicações científicas no contexto dessa nova lógica de divulgação de dados? Excelente pergunta, Marco Aurélio. Do ponto de vista é, de algumas situações de revistas que uh, você tenta submeter dados. Que tenham a ver com dados de pessoas, né, em especial na área de saúde, se não tiver registro no comitê de ética, a revista não aceita. Do ponto de vista de LGPD, eu não sei ainda de nenhuma revista que esteja prestando atenção nisso. Quer dizer, você está garantindo né, que você é, essas informações que você pegou elas foram informações consentidas ou não. Eu sei que tem muitos pesquisadores, em especial em universidades, que têm feito TCLS, né, que têm feito termos de consentimento, termos de concordância, alguma coisa parecida para para dar um, um, um ar assim ético, para dar uma segurança para quem participa e depois isso pode ser colocado inclusive como exemplo, né, como anexo do trabalho. Mas eu não vi ainda em termos de revista científica ligada à LGPD. Eu acho que na LGPD fica até difícil, talvez nesse primeiro momento. Até porque nós não temos autoridade ainda. Ah, pode gerar algum problema com as pesquisas em andamento, também do Marco. Sim, pode gerar pesquisas em andamento, se você identificar pessoas. O que, que pode acontecer? Do ponto de vista específico da LGPD, a pessoa tem o direito, se ela souber que foi utilizada numa pesquisa, ou se ela te deu um consentimento para é, participar de uma pesquisa, usar os dados dela, ela tem o direito de revogar. Né? Então, existe um, uma linha lá que diz assim, ó, a pessoa a qualquer momento pode revogar. E se ela revogar, isso afeta a tua pesquisa. Isso dá uma situação em que você talvez já tenha até processado os dados e vai ter que refazer é né? uma situação bem complexa né é, eu vi um debate quanto a isso que aconteceu parecido com isso lá na Europa em que uma determinada empresa que tinha cedido dados dos funcionários resolveu sair fora de um, uma pesquisa lá de uma era uma situação mais de marketing, mas eles pediram para tirar os dados fora e os dados já haviam sido publicados né. E aí foi, foi considerado assim. Bom, durante aquele momento da publicação havia autorização, então não havia problema. A partir dali você tem que tirar da base de dados, não pode usar mais. É, no Lattes, posso associar o perfil ao tipo de pesquisa que realiza. Isso é complexo, é, Jorge? Isso é complexo, né? porque é uma identificação indireta da pessoa. Você pode é, cadastrar alguns termos de busca lá que fazem com que você chegue a um pesquisador único ou dois ou três ali em que fica relativamente simples de identificar qual deles é. A Adriana diz que se tratando de informação e ética trabalhamos com a disseminação da informação com qualidade e veracidade. Como funcionam as fake news nesse cenário? Punições? Adriana, fake é fake, né? Não punição existe, claro, existe legislação hoje quanto a isso, está sendo desenvolvida outra, mas é, fake news é um problema, né, porque já diz o nome, é fake, né, você pode atribuir a uma pessoa uma situação em que ela nunca falou uma... É, como é feito, às vezes, uma montagem de uma fotografia, né? Acontece aí principalmente com as meninas. Né? Você pega o rosto da menina e o corpo da outra sem roupa e tal, situações complicadas. As punições são as punições da legislação. O Marco Aurélio coloca, professor, o senhor irá disponibilizar o material da apresentação? Posso, é um, posso mandar um PDF, não sei como que o pessoal está fazendo aí do CIDIP não sei se dá para postar aqui aqui direto não dá né não por aqui não mas a gente pega o material do senhor e colocamos em alguma área a gente informa os, os interessados depois professor. então Marco perfeito tá vai instalar assim que terminar aqui eu já mando aí para Alex e o Alex vê lá como é que vai é, colocar hum, perfeito Uh, artigos e publicações ligados ao tema da apresentação de hoje. Bom, o que, que existe? Se você colocar a questão de ética, só ética, tem um monte de coisa, mas ética em pesquisa, ética em pesquisa com seres humanos, você vai encontrar bastante material lá na Scopus, na Web of Science específicos quanto a isso, é, mas eu acredito assim que o, o mais interessante seria você entrar na própria plataforma Brasil, Marco Aurélio. Na plataforma Brasil existe muito material relacionado a isso porque é a legislação e os manuais de uso da plataforma Brasil. E também o, no nosso comitê de ética existem alguns manuais, uma série de orientações extremamente ricas, que são bem direcionadas e que já são uma coletânea né, de tudo que existe de melhor aí relacionado a esse tema. Eu vou passar depois a apresentação, ali tem alguns links que você pode usar, ok? Tem mais perguntas no Face, hein, Alex? Por enquanto não, mas eu tenho uma, um cenário aqui para a gente analisar. Vamos lá. Então, o senhor falou que, por exemplo, aquilo que a gente encontra no YouTube, digamos, é, é um vídeo, identifica claramente a pessoa em questão, mas é considerado público. Portanto, fica fora é, disso que nós conversamos até, até agora, desses riscos. Mas vamos pensar vamos tentar explorar um pouco mais o cenário. Aquele, aquele caso da Betina lá. Então a Betina fez um vídeo promocional lá, dizendo que investiu 100 e ganhou um milhão. Claro que ela deu consentimento para aparecer a imagem dela porque ela estava participando, na verdade, de um vídeo promocional de uma, de uma empresa de finanças, etc, etc. Ok. Então, naturalmente, aquela empresa podia fazer uso da imagem dela para esse fim. Mas outros canais do YouTube, ou até mesmo pesquisadores, podem querer fazer uma pesquisa em cima deste vídeo para um outro propósito. Qualquer propósito. Por exemplo, um propósito verdadeiro, um propósito verdadeiro aqui. Podem querer determinar se a petina estava sendo sincera ou não. Através de uma série de análises lá, usando a imagem, a voz, o texto, enfim, uma análise comportamental automatizada, pode querer determinar: mas será que a Betina estava falando a verdade ou não estava falando a verdade? E isso vai ser o resultado da pesquisa, porque eventualmente a, a pesquisa, ela te, é uma pesquisa empírica, tem uma série de dados, vai querer mostrar resultados, né? Onde tem uma taxa de acerto. De tantos vídeos lá que eu tentei classificar com uma pessoa falando a verdade ou a mentira, eu consegui acertar 95%. Do ponto de vista científico, é, pensando só na ciência, é importante ser capaz de comprovar esse 95%. É, é importantíssimo. E do ponto de vista de, de ciência aberta, muita gente pensa, não, claro, eu quero provar, vou até estar tá aqui ó, o vídeo. Está aqui o vídeo, tá aqui o, o meu processo, tá aqui a minha classificação, estou provando que para essas amostras aqui funcionou o meu método, 95% de acerto. Mais esposa Betina. E mais não sei quantas pessoas. Então, assim, o vídeo dela estava no Facebook, desculpe, no YouTube. Estava. Ela deu autorização para estar lá. Para o fim que ela foi contratada, ou que ela aceitou, ela deu. Mas e para esse outro uso aqui que eu estou querendo fazer? Eu estou em risco de, de, enfim, de não conseguir levar minha pesquisa adiante, de ser de alguma maneira é, acionado pós. É, os meus resultados serem publicados, porque eu vou, eu vou querer publicar como pesquisador, digamos assim, né? Se eu pegar dois advogados, vai ter duas opiniões diferentes, <laughs> né? Eu não estou, né? Então, mas assim, veja, é, se você só fizer a pesquisa, né, e uh, coletar uma série de vídeos, fizer uma amostra e publicar, em princípio não tem como te. Uh, Imporem aí qualquer tipo de penalidade, porque era uma situação que estava disponível que você usou para uma outra finalidade específica a partir de uma situação pública qual é o problema que você pode ter alex quando você falou de ciência aberta é muito comum hoje que você coloque os dados brutos né anexados ao teu trabalho para que eles possam ser reprocessados para que possam ser validados aí você vai ter um problema porque você está pegando um dado que em princípio até é público mas você está anexando uma pesquisa e colocando em uma outra plataforma você pode não ter autorização para fazer isso aí do ponto de vista que você colocou ciência aberta colocar os dados brutos junto, aí eu acredito que você vai ter problema até de direitos autorais em cima desse material. É, fora isso, não, né? Porque você fez a pesquisa, o problema que você pode ter é alguém entrar com uma, uma ação é, com relação ao algoritmo, só se ele achar que o teu algoritmo é tendencioso. E, de fato, existem vários que são, né? Tem algumas pesquisas aí com esse com essa finalidade. Houve mais um post aqui da Nayane. Esses vídeos feitos a partir de uma foto dando movimento à pessoa ou usando a voz de outro indivíduo, eu acho assustadores, Nayane. Eu também. Eu acho isso assim uma coisa horrorosa. Acontece principalmente com vocês, né, com as meninas, com os rapazes também. E assim, infelizmente, aí é um mal atual aí da nossa sociedade do século 21. Né? Tem uma pergunta aqui do Facebook, professor. É a Estela Mares que perguntou. Sobre a guarda ou segurança dos dados da pesquisa riscos de perda dos arquivos com as informações, por exemplo roubo de notebooks existe alguma orientação específica especial para esse caso a orientação básica que existe para a segurança de dados é usar algum tipo de criptografia. se você tiver a tua base de dados, por exemplo com uma senha forte criptografada, você está minimamente garantindo alguma segurança. Não que as senhas não sejam quebráveis, né? Enfim, se ela não for muito forte ou for uma coisa mais ou menos simples de ser explorada, alguém pode explorar. É, o ideal é que você não tenha a identificação das pessoas junto com os dados, né? O que tem sido recomendado, aí, como prática de segurança, você fazer, se é necessário identificar a pessoa, uma pseudonimização, ou seja, você ter um código. Junto com os dados, em um outro local, numa outra máquina, em algum local escondido, reservado, criptografado, você tem uma tabelinha que identifica as pessoas. Ou então já usar a anonimização desde o início, uma vez que você garanta que você fez a coleta adequada e não precisa mais é, entrar em contato com aquela pessoa, você anonimiza, você apaga qualquer identificação das pessoas e armazena só os dados. Aí, mesmo que eles sejam é, roubados, né, furtados, e você não vai ter problema nenhum, porque não vão saber de quem é. Adriana, pergunta: é, quanto tempo tem que manter os dados, né, depois que os dados são publicados? Em princípio, não tem uma regulamentação clara que diga quanto tempo você tem que manter, Adriana. Eu não... Nunca vi assinado especificamente dizendo assim, ah, tem que guardar por 20 anos, tem que guardar por 10 anos. O que normalmente se usa é o da área. né Você pega lá um prontuário médico, tem que ficar guardado lá por X anos, a informação contábil por Y anos, existe uma é, legislação que faz com que você guarde o dado em si. O dados de pesquisa, em princípio, se você já publicou, você não precisa mais mantê-los. Ou se é o caso daí de ciência aberta, você já publicou junto com os dados brutos. Né? Daí não teria problema nenhum de você ter que guardar, porque você publicou junto. Eu tenho mais uma pergunta, professor? Oi. Com relação à, à plataforma Brasil. Quando nós submetemos, então, o nosso processo, nossa solicitação à Plataforma Brasil, ele será analisado por um comitê de ética, no caso específico da UFPR agora, de gente da UFPR, ou nós estamos falando de um comitê de ética nacional de pesquisadores ou de sensores de, de, de outros lugares do Brasil? Não, os comitês são sempre locais. Né? Você tem um comitê de ética em pesquisa em cada instituição. Quando a instituição não tem, você tem que identif identificar e daí colocar de uma outra instituição que tenha comitê de ética. É, quando você faz uma pesquisa que é uma pesquisa multicêntrica, né? por exemplo, você faz uma pesquisa em dois, três locais, em duas, três universidades, você vai passar por dois ou três comitês de ética é, para que todos concordem. Não é? E quando você submete o teu projeto na plataforma Brasil, você vai identificar qual é o comitê que vai fazer a análise. Né? Então é automático, no momento em que você você preencher o conteúdo, né? Colocar os documentos e tal. Quando você submeter a sua pesquisa, automaticamente o comitê vai ganhar lá um token dizendo: olha, tem uma pesquisa para vocês avaliarem. O comitê que você indicou. Mas não é nacional. O nacional olha, mas nossa, se eles tivessem que olhar todas as pesquisas, seria inviável, né? Uhum. Ah, então, quando a gente submete o processo, na verdade, a gente já, já direciona para o comitê do nosso interesse direciona quando Ai. você vai fazer a submissão dentro do cadastro do projeto tem uma um combo box onde você vai escolher o comitê responsável geralmente é o comitê da tua instituição né porque você já está ligado a uma instituição é uma coisa assim meio que automática mas você pode mandar para outro né? eu comecei a fazer um projeto que acabou depois não não se realizando deu alguns problemas em que a gente ia fazer a submissão para o comitê de ética do pessoal do Pequeno Príncipe e o pessoal do Erasto Gertner. E tá aí, obviamente, depois que tivesse essas informações ainda, ia ter que passar no nosso aqui da universidade, porque eu sou pesquisador daqui, né? Então, uma coisa meio é, complexa ali. A Adriana pergunta se o vídeo fica disponível. Eu não sei se fica, Alex, está sendo gravado? Sim, está sendo gravado, fica disponível no Facebook. Ok, então, ah, já tinha uma informação lá no Facebook. Mais alguma pergunta, gente? Facebook também, ou daqui. Vamos aproveitar a disponibilidade do professor. Tem gente digitando aqui, vamos ver se aparece uma pergunta. Era só um comentário? Uhum. É, agora que tal, gente? Mim. Mais nenhuma pergunta, gente? Vou aproveitar a disponibilidade do professor aqui. Oportunidade única, hein? Pensem na pesquisa de vocês, imaginem cenários, imaginem se vocês vão precisar de alguma coisa desse tipo. Aproveitando a colocação do Alex, não é tão complexo assim, gente. O pessoal lá, por exemplo, do nosso Comitê de Ética, como eu mostrei, tem todos os documentos online, é bem tranquilo, tem um checklist. Você pega o checklist, vê se você fez tudo, submete para eles é bem tranquilo, eles são assim muito solícitos em te auxiliar em todas as etapas, né? Eu tive um problema aquela pesquisa que eu mostrei para vocês, ela voltou porque eu esqueci um documento, justamente o próprio checklist que você tem que mandar lá, é certinho. Mas se você colocar em todos os documentos bonitinhos, assim na forma que eles colocam, e principalmente para o nosso caso, né, que a gente não está fazendo a pesquisa com o ser humano em termos de algum tipo Tipo de amostra de tecido, de submissão de uma droga, alguma coisa assim. A gente só vai usar os dados, desde que seja bem usado, que tenha um comportamento adequado para manuseio deles. É bem tranquilo de fazer. Boa noite, professor. Boa noite. Miren. <laughs> Isso. É mais um questionamento, mas é mais pessoal mesmo, professor. É, na minha pesquisa, realmente, eu, preciso, eu pretendo fazer os questionários. É, a ideia realmente não é, de maneira alguma, é, identificar durante a, a apresentação dos resultados. Nesse caso, não, que não vai ser identificado as pessoas, então não há necessidade de passar então, pelo comitê de ética. É isso mesmo? Sim, se você não identificar na coleta. É, a ideia é não identificar na coleta também. É, não tem questionário... problema. Ah, sim. Então está certo. E é só tranquilo. essa dúvida. Então, então, tá bom, obrigada. Boa pesquisa, divirta-se, não identificando ninguém, é tranquilo. Tem mais, uma pergu... tem mais uma pergunta aqui do Facebook: Os responsáveis pelas pesquisas submetidas na plataforma Brasil são sempre pós-graduandos ou seus orientadores? Normalmente são os orientadores, você tem que estar cadastrado lá como pesquisador, é... e aí o, o pesquisador é que é o responsável, né? Então, do ponto de vista aí da pós-graduação, o teu orientador vai ser o responsável pela pesquisa e você vai ser o pesquisador associado a ela. Uma outra colocação aqui Alguém do Facebook... Alguém tem que ser responsabilizado. <laughs> certo. Uma outra pergunta aqui do Facebook é da Marcela Rodrigues. Teria uma palavra de encorajamento para quem parou em 2011? <laughs> parou em 2011 no quê, Marcela? Eu acho que foi parou, acho que é os estudos, né, se não me engano o contexto é esse. Fez Pô, uma continua. Troca o, o, o segundo 2 do 11 ali por 2, né, fica 21 e faz de conta que você está começando agora, o ano passado nem existiu, Manda ver aí, eu acho que, veja, a gente, é, em alguns momentos a gente tem que dar uma parada, em alguns momentos a gente tem dificuldades, a gente tem problemas, a gente enfrenta condições pessoais, são tantas as dificuldades, né, que a vida da gente impõe, alguns mais, são mais rápidos, né, tem uma musiquinha do Tio Maia que diz que é, na vida alguns... Nascem para sofrer enquanto o outro ri, né? Então tem gente que vai mais rápido. Mas se você teve algum problema, pô, não existe, volte, é, ache uma motivação para continuar e o resto é só fazer a pesquisa. Eu tinha pedido uma pesquisa aqui, né? Como fica a, a relação do comitê de ética com a NPD. Então, Carlos, é até uma pesquisa, é uma pergunta bem interessante porque eu tenho essa dúvida, né? Eu ainda não tive oportunidade de falar com o pessoal. Em princípio, para o comitê de ética, é, essa, esse comportamento LGPD já tem que existir. Né? Você já tem que fazer esse tratamento seguro dos dados não é? dentro da, da, do teu ambiente de pesquisa. Talvez tenha uma ou outra pequena implicação que pode ser rapidamente ajustado, mas eu não sei ainda como que vai ser esse relacionamento, se o pessoal lá está preocupado com isso agora ou não. Quem são os colaboradores na plataforma Brasil? Colaborador, assim, é uma plataforma do, do, do Ministério da Saúde, do Conselho Nacional de Saúde. As pessoas que trabalham lá são servidores públicos, né, que mantêm essa plataforma. E colaborador, em princípio, todos que colocam projetos lá dentro são colaboradores, porque os projetos são públicos, não é? É possível utilizar os dados de um indivíduo numa pesquisa e ou apresentar os resultados, utilizar codinomes, códigos, a não ser necessário passar pelo comitê de ética? Pergunta da Samara. É, se você identificou a pessoa em algum momento, né, quer dizer, se você colocou um codinome, um código, você está usando uma pseudonimização. Portanto, você tem como voltar na pessoa original? Tem, tem que passar. Normalmente, quanto tempo leva a aprovação da pesquisa pelo comitê se toda a documentação OK? Existe um tempo médio difícil de dizer, Adriana, porque depende da sobrecarga que eles têm naquele momento. Né? Você pode conseguir uma aprovação em 30, 60 dias, que eu acho que é mais ou menos comum, até uns 90 dias, né? porque às vezes, quando você submete, não tem uma reunião, você perdeu uma, fica para a próxima, talvez não dê tempo de fazer na próxima. Eu diria assim: que entre 60 e 90 dias, para os projetos que nós fazemos, né? que não tem a ver com pesquisas uh, relativas a drogas, relativas a tecidos. Eu acho que é relativamente um tempo curto. O projeto que eu coloquei ali pra, como exemplo levou 60 dias para aprovar. E porque voltou uma vez porque eu esqueci uma coisa. Então foi bem tranquilo. Ah, já saiu as duas palavras? Segunda palavra é isso? Ah, tem a palavra um código, né? Isso ainda não saiu. Ah. Sempre é o final da apresentação, tá? Então, Felipe, fica atento aí, ao final o Alex fala aí um hábito para vocês aí. A Aline pergunta assim, tem cronograma das reuniões? Postei em 4 do 3, em 31 do 3 já tivemos aprovação. Bem rápido, e a secretária é bem solista. Verdade, é o que eu acabei de colocar, a secretária é fantástica, né? E assim, se você colocar dentro desse cronograma, e o cronograma é público, está lá dentro do... É, do site deles, se for tiver tudo direitinho, aprovação, eles dão uma olhada, conferem, né, fazem o papel deles e aprovam. Né? Mesmo, gente, o objetivo do comitê não é reprovar projetos, né? pelo contrário, o objetivo do comitê é garantir que os projetos sejam bem feitos. Como eles te dão toda a instrução e toda a documentação, se você fizer aquilo tudo direitinho, você já está garantindo uma boa pesquisa ao fazer esse bom planejamento. Aí ele simplesmente é, não é bem pro forma, né? porque eles vão fazer a leitura, mas é uma coisa bastante simples de colocar. Né? Como a Aline colocou, seguindo o checklist, não tem erro. É, a Nayane coloca que a secretária é maravilhosa assina embaixo a secretária realmente é muito legal me atendeu muito bem aí em todos os momentos que eu precisei secretária e pra... do nosso comitê, dos outros comitês eu não sei, espero que Perfeito. seja tão boa quanto tem mais umas pessoas digitando, vamos ver se são perguntas Coloca as perguntas, gente. Se não tiver mais perguntas, eu vou liberar o professor, que não é tão cedo assim, né? Ele já trabalhou o dia inteiro. Está disposto aqui a responder perguntas. Vamos lá, coloca as perguntas de vocês. A Nayane coloca uma coisa muito importante. A passagem pelo comitê nos dá muito respaldo na pesquisa. É verdade, né? Vejam, vocês estão... Por exemplo, fazendo uma pesquisa numa universidade pública, em que você passou por um, um processo público, né, em que teve que passar pelo colegiado do teu curso, passou pelo crivo lá do pessoal que faz análise da plataforma, eles deram um carimbo dizendo: olha, essa pesquisa é uma pesquisa bem feita. Pô, isso é um negócio, é um reconhecimento, né? Tem mais uma digitação aqui, se não for uma pergunta. Bom professor, eu acho que o pessoal perguntou o que eles queriam perguntar. Se o senhor tiver mais alguma colocação, fique à vontade. Uma colocação é assim, eu uh, fico muito satisfeito aí com as perguntas aí, né, com o teor que colocaram. É, espero que tenha sido útil, estou à disposição, tem meu e-mail aí na apresentação, que depois o Alex vai deixar lá. É fácil se lembrar meu nome, é simão.frbr. E estou uh, à disposição aí para colaborar com vocês, não sei tudo. Mas principalmente dessa parte aí que eu estou pesquisando da LGPD, a questão da ética e alguns encaminhamentos aí com a plataforma Brasil, fiquem à disposição, estou à disposição, fiquem à vontade para fazer consultas. E. Façam boas pesquisas, né? Espero que vocês tenham sucesso aí nos, nas dissertações, nas teses de vocês. Algumas não têm que fazer pesquisa, algumas das pesquisas são simples, mas assim, a gente está precisando ter mais ética no nosso país. Então, se vocês forem fazer alguma coisa, façam direitinho, não custa nada. E muito obrigado aí pela audiência de vocês, oportunidade aí que o pessoal da pós-graduação promove, né? Parabéns aí ao pessoal, obrigado ao Alex aí pela condução. Muito obrigado, professor. Obrigado também a todos os participantes. Então, então como não tiver mais perguntas, eu gostaria só de relembrar a todos, então que o certificado de participação nesta e nas, nas todas as sessões do Cidipes são condicionados ao correto respo é, resposta do questionário de presença que eu vou colar aqui no chat novamente para vocês verem. certo? É só clicar nesse link que vai ser conduzido para o questionário. A primeira pergunta secre... a palavra secreta já foi revelada. E eu vou revelar a segunda palavra secreta aqui, que é Brasil. Vou escrever aqui também no chat, tá? Brasil. Boa combinação, hein? É. Da... É. A primeira com a segunda ficou muito boa, está precisando. É verdade. Pessoal do Facebook, por favor, atentos. Então, já vai ser replicado lá no chat do Facebook tanto o caminho para o questionário quanto a palavra, mas é esta mesma, a palavra é Brasil. Por gentileza, então, não deixem de preencher o, o questionário, senão não terão direito, corretamente, senão não terão direito ao certificado. Eu gostaria de uma vez mais agradecer a presença do professor Simão nesta noite. Conseguiu dispor do tempo dele, que é uma coisa tão, tão cara e tão rara para todos nós, né? Para nos instruir de uma maneira tão importante sobre ética, como ele mesmo colocou. Estamos muito precisando disso. E espero que com essa apresentação, na verdade, é como o professor falou, as nossas pesquisas se tornem melhores e melhores. Professor, muitíssimo obrigado pela disposição do senhor, eu agradeço também a todos os participantes do Facebook e os participantes que estão aqui na sala. É, desejo uma boa noite a todos vocês, espero vê-los novamente em outras sessões do CIDIP, temos a semana inteira ainda com muita coisa para acontecer. Coisas legais. tenham uma ótima noite. Até breve. Até lá, professor. Legal, pessoal. Boa noite a todos. Muito obrigado. Obrigada, Simão. Imagina, disposição. Foi show de bola, Lucas. Um abraço, um abraço. boa noite, um beijo da família.